É isso, vou deixar no pente essa aqui já que já tá ligado, tá ligado? Entregador chamando, não, ele espera. 8 barrinhas de vida ele espera. 8 barrinhas de vida ele espera. Eu falo, senhor, o senhor me desculpa, mas eu tava fazendo um Reine Fariox com o clã. Foi. Ai. Tá feito! Né? Tiro de sal salvou tudo? Tá. 30, que 30 minutos, tá maluco? Mano, pior que não vem nada que presta, cara. Mano, não salva pra ninguém, tá ligado? Caraca, nem um épicozinho, mano. Uma, tipo, uma pedrinha, sei lá, né, pra galera aí. Olha o supar, mano. Ah, esse jogo é troll, mano. Fica jogando nossa cara que nós não tem supar, mano. Não tem, cara. Você vem aqui, é bug isso aqui, ó. Não tem supar, né, tá ligado? A gente catou esse gato bugado aqui, mano. Olha o suparminho aqui. Ah, tá tudo trocado, cara. Quer dizer que no universo paralelo a gente tem, né? Mas não tem. Caraca, eu trocava um pavão e um gato que eu tenho pra trocar por um Superman.